Me call me Bali, Santa, Santa get now. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All our parents and teachers are worried that we'll keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see we've been happy with your anything. No one's complaining as long as we can play our game. Futebol de rua. Ei! Ladrão! Ladrão! Oh, desta vez esse ladrão não vai escapar! Ele foi pra lá, capitão! Samira decola! Oh, pra onde ele foi? Ei, vocês! Viram alguém saindo daquele depósito? Não, senhor. Não vimos. A gente está treinando para a Copa do Mundo. A Copa do Mundo? Desde que esses garotos entraram naquele velho cargueiro, os crimes não pararam. Talvez o ladrão esteja bem na nossa frente. Acredito que não. Não, capitão. Ele era mais alto. Ah, tenho certeza que o culpado está a bordo desta banheira velha. Não tolerarei mais roubos em meu porto. Avisem para os seus amiguinhos. Qualquer deslize significará o fim da Copa do Mundo. Olá, os dois. Na próxima partida classificatória, vocês enfrentarão os serpentes de Mekong. Ótimo. A gente se deu bem com eles na Ásia. Tá certo. Eu lembro que os ajudaram a sair da fábrica e encontrar um patrocinador. E graças ao mestre Huin, aperfeiçoei muito meu Kung Fu. Agora só falta você voltar ao treinamento, besourinho. Esse é Ken, o capitão dos serpentes. Bang, o musculoso do time. Chung e Sean. E esta é a Lan, a goleira. Lembram do irmão dela, o pequeno serpente? Vai ser difícil ganhar deles. A única maneira de vencer é usando as armas deles. Temos que ser bons no Kung Fu. Vamos precisar de um treinador. Ele tá bem aqui na frente de vocês. Não esqueçam que segui o terrível treinamento do mestre Huin quando estávamos lá. Eu vou treinar vocês, azuis. Por que não? Não é uma má ideia. Esperem um pouco. Acho que precisamos de um profissional. Jeremias, eu te amo, mas treinar um time não é sua praia. Você é indisciplinado. A melhor opção é trabalharmos em turnos. Dessa forma, poderemos aproveitar o conhecimento de cada um. Jeremias, você começa. Depois serei eu e assim por diante. Não gostaria de passar uma noite tranquila hoje? Tirar uma folguinha do futebol de rua? Seria ótimo ter uma noite de brincadeiras. Lençóis curtos, pasta de dente nos sapatos, bombas de fedor, iríamos nos divertir. Isso é brincadeiras de criança. Falo de uma noite romântica, um jantarzinho só pra nós. Tá louca? Rir e pregar peças por aí é 10 vezes melhor. Ei, Tag, adivinha quem é? Parece que tem 5 anos. Já é hora de acabarmos com essa Copa do Mundo. Tenho certeza que aqueles moleques do cargueiro estão envolvidos nos roubos. Há algo estranho acontecendo naquele navio. Calminha, capitão. Até agora esses jovens não fizeram nada de errado. Enquanto não tiver provas contra eles, não iremos intervir. Bem, nesse caso, então, eu conseguirei as provas. Prepare-se para cancelar sua Copa do Mundo. Sai da frente! Acho que conseguimos tudo o que precisamos. Temos apenas 20 segundos para subir. Espero que as tarefas tenham terminado. Quero dizer, exercício de aquecimento.
estamos prontos. Paciência. Mestre Ruin sempre dizia que quando você pensa que terminou, começa tudo de novo. Ouçam o próximo teste. Vão descer até o deck inferior em pequenos passos, pegar a terceira entrada à esquerda e então correr até a escada. Eu não tinha motivo pra ficar brava. Agora o verdadeiro treinamento vai começar. E em frente à porta verde, encontrarão minha mala de roupas sujas para serem lavadas à mão. Hã? Tô sem roupa limpa. Isso é tudo um monte de besteira. Tô cheia dessa loucura. Não é assim que ficaremos preparados. Estamos praticando a arte de se aperfeiçoar, que é um fundamento do Kung Fu. Tá certo, exagerei um pouco, mas foi engraçado ver vocês bancando escravos. Ai! Hã? Samira, espera, eu tava brincando. Agora a gente vai passar pras técnicas. Fazendo? Oi, foi só uma gota, sem pânico, não foi nada. Ei, eu! Quem te deu permissão pra tocar em mim? Oh, eu tô vendo que não deixa ninguém abusar de você, né? Não, não mesmo. Mas podemos dizer que hoje não é o meu dia. Ei, o dia não acabou. A vida é bela. Eu vou terminar em 15 minutos. Quer dar uma volta? Ah, por que não? Pelo menos vou relaxar um pouco. Mais ataque, pessoal! Lembrem, a defesa dos azuis é como concreto! Bando de arruaceiros! Acham que são os reis do porto, é? Ora, eu ainda pego vocês! Eu nunca estive aqui. A vista é realmente magnífica. Adoro vir aqui depois do trabalho. Me ajuda a relaxar. Você é novo e já trabalha? A escola e eu não nos demos muito bem. Eu não aguentei as pessoas me dizendo o que fazer. As coisas não são fáceis, mas eu sou livre. Pelo menos tá enfrentando a vida real. Não é como outras pessoas que não crescem. Eu gostei muito desse passeio. Vamos fazer outro? Que sorrisinho é esse? Por acaso encontrou o príncipe encantado? Talvez. Samira é teimosa como uma mula e eu que não vou dar o primeiro passo. Ei, não é da nossa conta. A gente não quer se envolver nisso. De qualquer forma, é sempre a mesma coisa. Amanhã vocês ficarão em paz e tudo será esquecido. Vamos, azuis. Temos que trabalhar os reflexos se quisermos atingir o nível dos serpentes. Eu nunca conseguirei isso. Ei, seria melhor se você se esforçasse, certo? Mestre Ruin disse que aquele que quer se aperfeiçoar deve saber como se superar. Há outro provérbio que diz, continua assim que você vai apanhar. Ah, o que eu falei? Ele é mesmo um gato, hein? Eu pago. Espera, meus pais me dão mesada e o seu trabalho no porto não te dão... Não se preocupe, os negócios andam bem ultimamente. Obrigado por tudo, Alex. Eu te vejo amanhã, Samira. Esse já foi o quarto roubo aos armazéns do porto. Pra mim já chega. Quero vasculhar o cargueiro. Hora de questão. Os jovens deste navio são honestos e só estão interessados na competição. Não pode acusar pessoas sem provas. Por favor, retire-se. Tudo bem, não vou insistir. Mas caso você queira ajudar a causa da justiça, esses são os modelos dos telefones roubados. É fácil reconhecê-los. Prontos? Vamos nessa! Não se desgaste à toa! O quê? Você sempre fica pra trás! Você tá começando a me irritar! Quer saber? Pra mim chega!
Ei, Gabriel! Preciso dar um tempo. Hã? Então, Sam, quem é ele? Sam! Ei! Espere, Sam! Vamos praticar o chute do macaco. Segundo o meu manual, precisamos... Esquece isso, cabeça! Vou te mostrar! Yeah! Qual é? Não podemos fazer isso com as serpentes de Mekong. Uau! Ei, Jeremias, só porque você tá com problemas com a Samira, não quer dizer que precisa quebrar tudo. Não tenho problema nenhum com Samira. Ela está certa em se distanciar. É melhor pra mim. Ah! Ah, já chega. Você é boa demais. Sabe, eu amo futebol. Mas acho que gostaria de me tornar uma advogada. Você tem sonhos pro futuro? Ah, eu perdi a minha chance. Acho que devia ter me esforçado mais nos estudos, mas é uma pena. Olha, eu tenho um presente pra você. Ah? Pra você me ligar mais. Ah, você é completamente louco. Olha o que o Alex me deu. Minha nossa! Sam, espera! Aquele cara, o Alex, não tá sendo honesto. Ele te deu um telefone roubado. Eles ainda nem chegaram na loja. Jeremias, você não conhece o Alex. Telefones celulares como esse tem em todos os lugares. Precisa parar com esses ciúmes. Não esquenta. A Samira só precisa de espaço pra respirar. Eu sei que ela vai voltar pra você. Não sei. Talvez. Esse Alex me preocupa. Acho que tá envolvido com negócios obscuros. Precisamos fazer algo. Espera, nós não temos provas. Esse negócio do telefone pode ser uma coincidência. Quero lembrar que temos uma partida classificatória. E ainda não estamos prontos. Essa é a prioridade. A gente cuida da Samira depois. Tá certo. Vou parar de me preocupar. Precisamos vencer essa partida amanhã. Vamos treinar até cair. O que ele tá aprontando? Se não chegar em 5 minutos, vamos começar o treino sem ele. Primeiro a Samira não aparece pra treinar e agora o Jeremias. Tô cansado dessa história deles. Relaxa. Eu sei que o Jeremias tem uma ótima razão pra não estar aqui. Não, você tá louca. Acha mesmo que eu te daria algo roubado? Eu não faria isso. Olha, se quer mesmo saber, eu comprei na internet. E eu vou te falar, não foi fácil de encontrar. Mas eu não posso falar agora, eu preciso trabalhar. Eu te vejo mais tarde. O que eles estão tramando? Agora acredita em mim? Espera um pouco. Passou a manhã espionando o Alex? Isso é patético. Deveria me agradecer. Agora sabemos que seu amigo é um ladrão. Como ousa vir aqui contar essa idiotice sobre o Alex? Eu conheço ele. Ele é um cara legal. Agora me deixe em paz e vai cuidar dos seus problemas. Tadinha da Samira. Ela tá sendo manipulada por esse cara. Alex é uma influência má pra Samira. Ela é nossa amiga e não podemos abandoná-la. Precisamos investigar, mas discretamente, sem que o Alex suspeite. O que você está fazendo com isso? O capitão do porto disse que um carregamento de telefones foi roubado. Do que você está falando? Falo disso. Tá vendendo mercadoria roubada. Eu posso explicar. Era o meu primo, Ivan. Foi ele que comprou o seu telefone. Foi um ótimo negócio, mas só depois eu entendi o porquê. Ivan tinha roubado um carregamento de celulares do depósito do porto. Tá, mas isso não justifica eles estarem no baú da sua moto. É que eu precisava tirar o Ivan daqui, Sam. Eu preciso colocar esses telefones de volta no depósito. Ah, não. Ele tem que fazer isso. É muito arriscado. Ele já tem problemas com a polícia. Você provavelmente vai ser pego. O capitão do porto está vigiando todos os depósitos. Não se preocupe. A partida é em menos de uma hora. Temos que encontrar a Sam. Quer mesmo fazer isso?
É claro. Agora eu preciso chamar a atenção do guarda, senão ele vai te ver. Não gosto disso. Tenha cuidado. Você é que está se arriscando trazendo esses telefones de volta. Só quero garantir que consiga. Desculpa, Sam. Mas eu vou pegar esses telefones pra mim. Não tô vendo ninguém. Vamos olhar do outro lado do porto. Tá completamente errado, senhor. Cada vez mais as garotas jogam futebol de rua. E sabemos como usar uma bola. Olha. Nada mal. Posso tentar? O que ela tá fazendo? Se preparando pra Copa do Mundo? Cadê o Alex? Não tô gostando disso. Me levantem! Ei! Ele tá roubando mais telefones! Ai! Alex! O que está acontecendo aqui? Mas como o jogo vai atrapalhar suas atividades? Fala sério, capitão. É domingo. Não vou tirar todo mundo daqui só porque você... Du Bois, já pediu reforços? Pegou os ladrões? Eu estou indo. A Samira entrou ali. Rápido. Du Bois falou que é fácil pegá-lo. São os garotos do cargueiro. Estavam em 7. Uma menina de cabelo castanho, um jovem negro, um garoto de cabelo castanho comprido, gêmeos e um garoto ruivo com sardas. Vamos checar o depósito 2. Alex, o que você tá fazendo? Tá roubando isso? Não fique aqui. Cadê o guarda? Mentiu pra mim desde o começo e o pior, me usou. Sam, tá bom, eu admito. Não resisti à tentação. Eu não passo de um ladrão, mas eu gosto de você, e isso é verdade. Hã? Ah, os azuis desistiram? Não gosto de vencer sem jogar. Ei, serpentes! Os azuis estão encrencados! Olhem por aí! Venham, vamos entrar. Os guardas estão cercando o depósito! Se formos pegos, a Copa do Mundo já era! É tudo minha culpa. Tá, deixa pra lamentar depois. Me ajuda a bloquear a porta. Rápido! Pegamos vocês, garotos. Abram! Du Bois, arrombe a porta! Parece que os azuis estão presos lá dentro. Vamos pelos fundos. Lilo Dragon, volta pro navio. Onde estão? Bang, vem comigo. Vamos fazer eles virem atrás de nós. O Lesso cuida dos azuis. Hã? Ei, de onde surgiram esses dois? Fim da linha, ladrões. Se virem a gente, estamos fritos. Vou cuidar disso. Se acham espertos, hein? Deixe-os ir. Eu vou contar tudo. Ei, fomos enganados. E vocês, parem! Obrigado, Jeremias.
Então, chefe, chama a polícia? Esperem! Antes de punir o Alex, não esqueçam que ele se entregou. Nos livrou do problema. Isso não é desculpa pro que ele fez. Ao mesmo tempo, sei que ele vai devolver todos os telefones, certo? Ah, sim, sem dúvida. Todos têm direito a uma segunda chance na vida, não é? Concordo, é verdade. Ainda bem que você se entregou, garoto. Você é muito jovem para ir para a cadeia. O que acha de fazermos um acordo? Aqui estão os celulares que eu roubei. Obrigado, capitão. Eu não vou decepcioná-lo. É uma promessa. Essa partida será com os azuis contra os serpentes de Mekong. Para os serpentes. Ai, que loucura é essa? 2-0 para os serpentes. Tá legal, esqueçam Kung Fu. Vamos voltar às técnicas habituais. Todos azuis! Dois a dois, jogo empatado entre azuis e serpentes. Falta pouco mais de um minuto de jogo. Três a dois para os serpentes de Mekong. Os serpentes vencem a partida. Essa garotada é muito talentosa. Admito que estava errado sobre eles. Está fazendo um ótimo trabalho. Obrigado. Tirei a eles. Obrigado por tudo. Ah, não foi nada. Estamos felizes em tê-los ajudado. Graças a vocês, estamos participando da Copa do Mundo. E parabéns pela partida. Vocês jogaram muito, enquanto nós não fomos tão bem assim. Quanto ao jogo, perdemos alguns, vencemos outros. O que realmente conta é nos unirmos. Isso é futebol de rua. Samir, eu quero me desculpar por tudo o que aconteceu. Eu não queria envolver você em minhas tramóias. Você escapou da cadeia. O que vai fazer agora? Acho que não pode mais trabalhar no porto. Vou voltar para a escola. Chega de idiotices. Eu vou estudar em tempo integral. Que ótimo. É uma boa escolha. Eu acho melhor não nos vermos mais. Já tem alguém. Alguém de quem eu gosto muito. Eu entendo. Adeus, Samir. Então... Ah? O que faremos essa noite? Eu humildemente tiro meu chapéu. Oh, desculpa! Eu não consigo parar de agir como um palhaço, mas não se preocupe que eu prometo melhorar. Esquece. Na verdade, gosto de palhaços, especialmente você. Me come bala e santa, santa game now. Progress. Schools out and I'm chilling on the stairs looking at the soccer.